fiz um molho, agora eu vou terminar de fazer outro. Né? O que é que eu fiz? Passei o lápis de olho preto na aqui em cima, ó. Vocês podem ver, tá? E agora vamos me estressar com o bendito dedinho aqui. Tá. E eu não sei nem mais qual é esse aqui, que já apagou o nome. Mas se eu não me engano, eu acho que é da Hits. Eu acho, não tenho certeza. Tá, meninas? Que já apagou o nome, tá bom? Então vamos desviar. Eu ainda estou sem o bendito espelho de mesa. Mas eu vou tentar fazer do jeito que eu dei pra vocês, tá? Daqui. Agora de cá. Sempre tem que borrar. Não tô gostando. Pronto, aqui eu encerro, tá? Borrou, mas depois que secar, eu dou uma limpada nele geral. Tem um fio teimoso que não quer ficar. Cara, se não ser de jeito nenhum. Pronto. Agora acho que ele fica. Bom, ficou assim, meninas, ó. Tá vendo? Vou pegar a máscara de cílios. O espelho já aumenta, é bem melhor do que ficar olhando pro espelho lá. Vou pegar a máscara de cílios. Passar. De ouro. Clareando água. Meu olho tá começando já a ficar vermelho. Tá. Vou pegar a máscara de cílio. Vou limpar bem a escovinha. Vou passar aqui. Doeu. Ó. Limpada. Agora eu vou pegar a minha paleta Naked, tá? Espero que fale certo dessa vez. E com essa cor aqui, vou passar a rente a sobrancelha. Você pode pegar a cor, o que você tiver aí, tá? Ai, meu Deus. Olha a tragédia. Paleta de blush. Espero que eu tenha um bicho acertado. A paleta de blush, tá? E eu vou usar o blush de hoje. Vai ser esse aqui, tá? Deixa eu ver se dá pra mostrar. Esse laranjinha aqui. Deixa eu botar esse negócio aqui. Depois.
Ele branco está ressecado. Eu acho que eu esqueci de passar o condicionador nele. Essa mordida minha aqui que eu tenho no rosto. Uma mordida e meio esquisito. Na cozinha. Vai ficar também. Saiu nada, né? O pincel de dois tá. Agora sim, ficou vermelhinho. Foi o pincel. Só tá áspero. Minha linha sai. E batom. Eu vou usar. Cadê o batom? Deixa eu ver. Menina, isso aqui é um batom horroroso. Vou usar, deixa eu ver. Acho que eu vou usar esse daqui. Vou usar da Ritz. É o número 15. Ele ainda tá até lacado. Que é esse daqui, ó. Tá? É o número 15 da Ritz. Que é rosa. Bom, eu agora vou colocar um ponto bonitinho, botar os brincos antes de soltar os bebês. Eu tirei a toca. Ai, galinha. Belinha tá debaixo da cadeira. Tirei a toca. E com todo o cuidado do mundo, que não era pra eu tirar essa toca agora. Dá só quando eu estivesse pronta. Com todo o cuidado do mundo, o cabelo não quebrar, eu vou puxando o cabelo pra baixo. Tá? Vixe, vai sair zoada, acho que é explosão. Aí meu irmão tá jogando. O negócio tá alto. Vou partir aqui. Vou acertar aqui. Cabelo devidamente penteado, acertado. E agora eu vou mudar de roupa e depois eu volto com vocês, tá? Eu toda pronta, produzidíssima pra vocês. Aí, gostado? Maquiagem, cabelo tá bonitinho. Maquiagem. Vou limpar esse delineador que ficou borrado. E volto prontinho pra vocês, tá? Então, agora estou pronta, tá? Pra sair. Não sei se eu vou conseguir mostrar tudo, porque eu tô sozinha. Então eu tô bem sozinha, mas eu tô arrumada, pronta. Coloquei uma camisa social. Vou deixar pra vocês verem. Tá, branca. Com uma calça. Deixa eu botar assim. Tá, assim. Chega pra trás, tá? Uma calça. Do estilo que eu gosto. Nada me apertando, bem folgada mesmo. Chega pra trás. Tá dando pra ver? Oi, pronto. Deixa eu fazer assim. Pronto, acho que agora dá. E aí, gostaram? Calça, tá? E um salto. Esse é o Vem Se Arrumar com a Lili. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Eu tô indo.
eu não me atrasar mais ainda, porque eu já estou. E até o próximo vídeo. Beijo, beijo. Bye, bye.